É com imensa satisfação que damos início a mais uma edição do Nesk em Dança. Pelo 17º ano consecutivo, a Universidade do Extremo Sul Catarinense vem incentivando e buscando, por intermédio da arte da dança, a popularização da arte e da cultura. O acesso à cultura é um direito de todos. E nós da Unesc, em parceria com a Prefeitura Municipal de Criciúma, Fundação Cultural de Criciúma e Teatro Municipal Elias Angeloni, estamos aqui para contribuir com o fortalecimento da cultura regional. Acreditamos, de verdade, que juntos podemos sim alterar as condições de desenvolvimento cultural regional, ao pensarmos na potencialidade da linguagem cultural da dança, apresentada no Nesk em Dança, visando o aprimoramento técnico, artístico, educacional, a formação de plateia, mas visando também o engrandecimento da alma e do espírito de cada um. Sendo assim, abrimos as portas do Teatro Municipal Elias Angeloni para receber a todos com grande emoção. Um bom espetáculo a todos. Um evento que orgulha muito toda a comunidade aqui de Criciúma e da região, pelo seu caráter também educativo. Porque num movimento de dança, nós podemos perceber o espírito colaborativo, a disciplina, né, o trabalho em equipe, tantas atitudes que são valores, que são tão importantes para a manutenção da sociedade que vivemos. E sobre a estética, indiscutivelmente, nós somos brindados pela beleza, pelo movimento, pela alegria que enche a todos nós, né, os nossos olhos, né, de tanta satisfação. Sabemos que ainda há uma trajetória grande a ser feita. Precisamos ainda que outros espaços públicos, que outras políticas públicas ainda sejam implementadas, trazendo para a nossa cidade muito mais a arte e a cultura, porque a arte e a cultura faz parte da formação do indivíduo nos seus múltiplos aspectos. Da universidade, desejamos um excelente espetáculo. E falar em dança não é apenas fazer dança, né? Tem que pensar dança. Crianças lindas, jovens maravilhosos que me emocionam realmente por estar em cima de um palco, envolvidos com a dança, que é uma linguagem tão maravilhosa, que dignifica tanto, que nos ensina tanto, que nos dá tanta alegria.